Campeões, muito bom dia. Vamos acelerar no Band Motores de hoje. Vamos conhecer o carro movido a água salgada. É, ele já existe. SUV e cupê de muito luxo. Estamos falando da Mercedes-Benz. E os modelos Freestyle da Ford, o K e o EcoSport. E o arquipélago de Fernando de Noronha quer eliminar carros poluentes e ter somente veículos elétricos. E a Renault é a primeira parceira. A história do Museu Horácio Pagani. E a Ferrari apresenta seu modelo mais potente da história. O SUV de grande porte da Hyundai. E hoje é dia de Fórmula Indy. Tudo isso, Band Motores que já está no ar. Pois, meus campeões, uma das marcas mais sedutoras do mercado mundial, sem dúvida nenhuma, é a italiana Ferrari, que, claro, fez muito da sua história através das vitórias nas pistas da Fórmula 1. E agora, a casa de Maranello, ou a marca do cavalinho rampante, como queiram, está apresentando sua nova máquina, a SF90 Stradale, que é para ser um dos primeiros modelos híbrido da história da marca italiana. E por que SF90? Justamente para homenagear os 90 anos da Scuderia Ferrari, os 90 anos da equipe Ferrari de competições. Pois este super esportivo tem uma potência de 1.000 cavalos. Ele possui, na verdade, um motor V8 biturbo, 780 cavalos de potência, mas atua juntamente com três motores elétricos, que desenvolve esses três motores, 220 cavalos. Então, somando os 220 CVs do sistema elétrico mais os 780 CVs do motor V8 biturbo, dá cerca de 1.000 cavalos de potência. Isso permite à Ferrari SF90 Stradale acelerar de 0 a 100 km por hora em apenas 2,5 segundos. É uma aceleração de um carro de Fórmula 1. A velocidade final, 340 km por hora. E se você está desejando ter um desses modelos, pode ir preparando algo em torno de 3 milhões de reais, pois seu preço, na Europa, cerca de 600 mil euros. Pois, meus campeões, a Hyundai, que no Brasil comemora o sucesso do seu SUV Creta, que está entre sempre os SUVs mais vendidos do Brasil, claro, tem uma ampla gama de SUVs. Alguns também comercializados no mercado brasileiro, como Santa Fé, Tucson e X35, a gama é muito ampla. E também no mercado global, tem um SUV grande, que a gente até conheceu ele agora na Coreia do Sul, que é o Palisade, que é o modelo top de linha dentro da marca Hyundai globalmente. Um SUV realmente de alto luxo, alta sofisticação, e ele é maior, por exemplo, que o Santa Fé. São 4,98 m de comprimento, quase 5 metros de comprimento, e 2,90 m de entre-eixos. Por isso, permite um grande espaço interno, tanto é que ele pode levar 8 ocupantes. Tem uma terceira fileira de pessoas, então nessa terceira fileira pode ir até 3 pessoas. E os bancos, claro, são ajustáveis, rebatíveis eletricamente. E além do que,
ainda pode ter um porta-malas com capacidade para 510 litros de carga. E a Hyundai também, claro, pensou no conforto de todos e criou um sistema de ar-condicionado especial para quem vai também atrás, na terceira fileira de bancos. Na segunda fileira de bancos, são poltronas individuais com regulagens elétricas e também o aquecimento ou refrigeração dos bancos. E olha só o detalhe, existe um sistema de intercomunicadores que permite ao motorista falar com cada uma das fileiras de trás individualmente e também bloquear o áudio de quem vai, por exemplo, sentado em outros assentos. Ou, por exemplo, sem perturbar, né, o sono das crianças que estariam ou na segunda ou na terceira fileira de bancos. Para acelerar essa máquina, esse SUV grande, o motor V6, 3.8 litros, que desenvolve 295 cavalos de potência. O câmbio automático de 8 marchas. E a tração é integral nas quatro rodas, né, de série e com vários modos de condução. Então vale para vários tipos de terreno. Tudo isso para melhorar, claro, o desempenho do Hyundai Palisade. Internamente, quadro de instrumentos de 10,2 polegadas, central multimídia com tela de 12 polegadas, totalmente configurável, né, para vários tipos de informações que você queira receber. Em questão de segurança, airbags para todas as três fileiras de bancos. O carro tem também essas novas tecnologias de assistente anticolisão frontal, mudanças de pista, né, de faixa, faz a leitura, leitura também de ponto cego dos espelhos retrovisores, sistema de cruzeiro adaptativo, enfim, são vários itens tecnológicos presentes neste SUV grande da Hyundai Palisade, que quem saiba a gente possa também recebê-lo ele no mercado brasileiro nos próximos meses ou nos próximos anos, meus campeões. Cuando Horacio era chico, 5 años, él ya tenía en su mente el auto, la máquina. Era un perfeccionista, ¿no? Y me dice, me voy a Italia a hacer el mejor auto del mundo. Fíjate el poder de convicción que siempre decía que tuvo Horacio. Un día, un sábado a la noche, cansado, volvíamos de probar el auto de carrera. Pasamos por el centro de la ciudad, se cruza adelante una chica y me dice, esa va a ser mi mujer, y era Cristina. Insistió, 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 hasta que y hoy es mujer. Soy Gustavo Marani, amigo de la infancia de Horacio. Pois no mercado automotivo, alguns segmentos se destacam mais que os demais. Entre eles, o segmento dos SUVs, que é a grande moda do momento, e os segmentos de carros esportivos, que também tem seu público muito fiel. Nós estamos na Savaralto Mercedes para conhecer duas preciosidades que são destaque dentro da linha da Estrela de Três Pontos. Aqui conosco, Eliseu Pereira, comandante da Savaralto. Eliseu, a linha Mercedes, muito ampla, muito diversa, mas se nós pegarmos, por exemplo, esses dois segmentos, a Mercedes... Tá show, né? É, realmente são carros
muito bons, né? Os carros têm uma aceitação muito grande. Hoje, quando a gente olha, claro, só esses dois modelos, fica mais específico, mas dentro desse modelo de SUV de caminhonete, nós temos N modelos, onde a gente tem um volume muito grande, né? GLS, podemos dizer que é um dos maiores SUVs dentro da gama Mercedes? Seria o maior, né? Hoje é o maior. Né, com 7 lugares, mas um 7 lugares grande, confortável. Né? Agora, inclusive, está sendo lançado a nível mundial o GLB, né, que você já falou isso sobre aí. Ele. Mas o GLB também é para 7 lugares, mas é menor. Né? Então nós vamos ter uma outra opção de um carro para 7 lugares menor, como também vai vir um GLE agora diesel, que chega agora no segundo semestre, né? Um novo GLE. Ele está sendo mudado e vai chegar em torno de novembro, mais ou menos, outubro. E esse carro também vai ter 7 lugares, mas também é aquele do banco um pouquinho menor lá atrás. Né? Essa aqui não, essa aqui realmente é o carro com a carroceria mais longa e é onde te dá um espaço maior, inclusive para quem vai lá atrás. Que motorização tem? Essa aqui é diesel, né? Um motor com 258 CVs, é um V6, câmbio de 9 marchas. Um motor fantástico, né? Ele um carro assim, com a tecnologia nova, tu praticamente não ouve o barulho. Se você não souber que é diesel, né? E tu andar, tu praticamente não vai notar isso. Tu nota no torque, porque apesar de ser um 6 cilindros, mas ele tem um torque muito forte por ser diesel, então tem um torque muito forte. Um carro que não sai fumaça nenhuma, não dá cheiro do diesel. Tem um aditivo junto que se usa, né? No combustível. Que isso também tira todo esse cheiro, tira toda a fumaça. Isso se abastece a cada 10 mil quilômetros, então é juntamente com as revisões do carro. Então o usuário, né, o cliente que está usando o carro não precisa se preocupar com isso, ele só usa o diesel mesmo. Então é um carro que você tem potência, tu tem torque, realmente, muita economia, porque o motor diesel é econômico, com câmbio de 9 marchas, melhor ainda, né? E um carro com espaço, então tu tem uma autonomia de viagem aí, ele tem 80 litros, 86 litros, então tu anda 1000 quilômetros, né? Eu brinco que tu vai sair daqui, vai a Punta e volta pro Chuí com tanque, né? Tranquilamente. Que faixa de preço o GLS? Esse está na faixa de R$520 mil, é um carro já 19, né? Que é, como eu falei, é a maior que nós temos diesel. Os SUVs estão na moda, sim, mas quem nunca sai da moda são os carros esportivos. E aqui temos um legítimo representante de esportividade, sofisticação e, ao mesmo tempo, luxo também, tecnologia. Realmente esse carro é muito bacana, né? O design desse carro aqui, né, do C-Coupé, para meu ver, é um dos mais bonitos que tem, né? Ele é muito parecido com a S-Coupé, né? Com a E-Coupé, se tu olhar a parte traseira dele, o design dele, e olhando na lateral, assim, tu vê que realmente o carro é um design muito bacana. Como você disse, tem um público, né? Não é o carro assim que tu vende mais, porque tu vende mais é o sedã, né? Em função de família e tal, do uso de dia a dia, 4 portas. Mas o 2 portas, que é o esportivo, aí tu sempre tem um público que realmente gosta muito desse carro. E nesse carro nós temos várias versões. Tem esse aqui que é o 180, mas tu vê que é um carro mesmo 680, coupé, vem com roda AMG, vem com kit estético AMG, né? Um acabamento todo realmente bastante esportivo. No caso do Classe C, teve um facelift agora, então mudou o painel praticamente todo, né? O volante ali, a parte multimídia. E esse aqui vai estar chegando agora o C300, também coupé. Nós temos o C300 Cabriolet, que aí é com capota de lona para 4 lugares, né? Que é um carro também que teve uma aceitação muito boa. E depois, acima disso, aí tem o C43 coupé e o C63 coupé. Toda vez que a gente vem aqui na Savaralto, Eliseu, sempre tem novidades, né? Você sempre... A Mercedes sempre muito ágil em trazer produtos que são apresentados na Europa, mas também logo para o Brasil. Até final do ano, vem muita coisa ainda por aí? O que temos de novidades? Temos algumas novidades, principalmente para o segundo semestre. Até tínhamos agora para o primeiro, mas atrasou um pouco. Mas para o segundo semestre, com certeza, vai ter bastante novidades. Modelos novos, inclusive, e outros com facelift. Então, até aí, a partir de setembro, mais ou menos, a gente vai ter bastante coisa nova. Pé no acelerador sempre. Tem que ser. Bom,
Pois, meus campeões, já há algum tempo muito se fala do carro movido a água. Pois, agora na Alemanha, a empresa Nanofluocell criou o Quantino, que é um carro que funciona movido a água salgada. O sistema é praticamente a célula de combustível, só que usando água salgada no lugar do hidrogênio. Explicando, o líquido com íons positivos fica separado do líquido com íons negativos. Quando os dois passam por uma membrana, os íons interagem gerando energia elétrica que é usada para movimentar o motor do carro. Na verdade, o Quantino tem um motor elétrico de 109 cavalos de potência que é capaz de acelerar de 0 a 100 km por hora em 5 segundos. Segundo a empresa alemã, os testes estão sendo feitos desde 2014 e foram rodados mais de 150 mil quilômetros já em testes com este carro movido a água salgada. E segundo a própria empresa, uma carga de bateria, uma carga elétrica gerada por essa água salgada, é capaz de rodar até 1000 quilômetros. Ainda, claro, não existe uma previsão de preço do carro e nem também uma data confirmada de seu lançamento. Mas o certo é que o Quantino, que é o carro movido a água salgada, existe, já está sendo testado e está sendo aprovado. Vamos aguardar e ver quando realmente ele chega em nossas ruas. Qual o seu estilo? Na indústria automotiva, o estilo aventureiro tem conquistado os consumidores e cada vez mais recebido as atenções de investimentos das fábricas. Hoje, a Ford apresentando Freestyle, o EcoSport e o K-Freestyle. A nova geração já são conhecidos dos consumidores, mas vem com novidades, pois o EcoSport aqui, ó, criou o segmento dos SUVs urbanos no mercado brasileiro. O K também com suas inovações. E a Ford agora, dentro de buscar o estilo de cada consumidor, aposta no Freestyle. Adriana, o Freestyle chegou e conquistou, né? Exatamente. Ele foi lançado inicialmente como uma série especial com 1.600 unidades. O sucesso foi tão grande que a gente acabou tendo que produzir mais e ele acabou virando uma versão de produção. Chegou a ser 70% do mix do EcoSport e em 2018 a gente trouxe essa versão para o K também, porque a gente viu que os consumidores de carros compactos também queriam atributos de utilitários esportivos. Então a gente trouxe primeiramente para o motor 1.5 e agora a gente está aqui nesse lançamento trazendo a versão Freestyle para o K 1.0 manual e também trazendo várias novidades de aparência para o EcoSport Freestyle. O consumidor, o cliente, ele entende bem esse espírito aventureiro do carro? É o sonho dele ter um carro mais robusto, mais jovial, ao mesmo tempo aquele carro já consagrado, tradicional, né? Exatamente, a gente uniu essas duas coisas no K, que já é um carro que o consumidor confia muito, e trouxe esses atributos como suspensão elevada, molduras no paralama e o rack de teto, que é funcional, carrega até 50 quilos. Então ele entende que ele tem um carro compacto, mas que traz para ele benefícios adicionais para quando ele quer fazer uma viagem, para andar na cidade, enfim. E o EcoSport, que é um utilitário efetivamente, é um SUV e traz um design diferenciado. Os SUVs, eles realmente vieram para ficar, o consumidor gosta muito da versatilidade que esses veículos oferecem, e é por isso que a Ford cada vez mais, inclusive nos carros compactos, investe para poder oferecer para o consumidor os atributos que ele procura. Com essa versão Freestyle, vocês fortalecem ainda mais os modelos produzidos no Brasil, né? Os dois produzidos na fábrica de Camaçari, na Bahia. Exatamente. Os dois modelos são produzidos aqui na fábrica de Camaçari e a gente realmente tem uma produção aí fantástica na planta. E esses dois modelos, eles consolidam essa produção e trazem ainda mais oportunidades de volume para a gente. Estamos aqui diante de duas apresentações do momento,
E o ano promete mais novidades em termos de produto? A Ford está sempre de olho no mercado e sempre que a gente pode, a gente traz para o consumidor o que ele está demandando, o que ele quer. E o consumidor pode sempre esperar algo positivo e mais novidades da Ford. Várias cidades pelo mundo estão restringindo a presença de carros com motor a combustão, seja eles a gasolina, diesel, enfim. E aqui no Brasil, o arquipélago de Fernando de Noronha deverá ser o primeiro local do país a proibir carros com motor a combustão. A medida faz parte do projeto Noronha Carbono Zero. A partir de 2022, não será mais permitida a entrada de carros com motores a gasolina, flex ou diesel no arquipélago. E a Renault, já vislumbrando essa nova lei, fechou um acordo com a administração do arquipélago de Fernando de Noronha para fornecer carros a eletricidade. E já fez, inclusive, a entrega de 6 veículos. São 3 modelos Zoe, que é uma espécie de um carro hatch 100% elétrico, 2 modelos Twizy, que é um carro compacto para 2 pessoas, e também um modelo Kangoo elétrico, que é uma espécie de furgão pequeno. Então, a Renault, sendo a primeira parceira, a primeira montadora de veículos parceira deste projeto Noronha Carbono Zero, para fornecer veículos elétricos para circularem pelo arquipélago de Fernando de Noronha. No Brasil hoje, algumas coisas têm sido feitas em termos de sinalizar, né, uma possibilidade maior de acesso a esse produto, porque até o ano passado não existia legislação no Brasil para carros elétricos. Então ele caía numa categoria que era outros, e aí ele pagava o maior imposto no mercado. Então agora com Rota 2030, com várias outras mudanças na legislação, se passou a taxar, por exemplo, o Zoe, paga hoje 8% de IPI, que é um dos impostos. Então lógico que ele ficou mais acessível, mas ainda assim, no Brasil, que ele é produzido na Europa, ele é importado, custa R$150 mil. Então a gente passou, desde o salão do automóvel, a oferecer para o cliente final que queira no Brasil ter acesso a um carro 100% elétrico. E tem sido, felizmente, uma grande e positiva surpresa. Nós anunciamos no salão, ali a gente tinha trazido 20 carros, já entregamos todos eles. E a seguir, após o intervalo, a Fórmula Indy está chegando! E a frase do dia, não sai daí! Logo mais, meus campeões, tem Fórmula Indy ao vivo aqui na Band. A partir das 13h40, fiquem ligados, hein? O circuito de Elkhart Lake, nos Estados Unidos, um traçado misto de 6 quilômetros. Esse circuito bem tradicional, inaugurado em 1955 e que, inclusive, recebe etapas da Superbike. Mais uma etapa da Fórmula Indy ao vivo aqui na tela da Band. Você sabe, a liderança da Fórmula Indy é do Neil Garden, que é o líder com 367 pontos, seguido pelo Rossi, 342 pontos. Mas nós brasileiros, hora de torcer para nossos pilotos brasileiros. Tony Canaan, 17º colocado na classificação com 147 pontos. E o nosso gaúcho, Matheus Leist, que é o 20º na classificação, com 135 pontos. Temos também ainda o Elinho, Hélio Castro Neves, na 27ª posição. Então é o momento de torcermos por nossos brasileiros, Canaã, Matheus Leste e o Elinho Castro Neves. E mais uma etapa da Fórmula Indy ao vivo aqui na tela da Band, meus campeões. Não percam, hein? E a frase do dia? Qual a diferença entre o credor e o devedor? O credor tem a memória muito melhor que o devedor. Chegamos ao final do nosso Band de Motores de hoje, agradecendo pela audiência, mas vocês podem nos acompanhar em nossas mídias, no Facebook, no Instagram
e no YouTube Band Motores. E no próximo domingo, o novo Honda HR-V Touring. Esperamos vocês, até lá!